alguma coisa. O problema é que eu acordo, cara. Tô desacordado. Nossa, Bruno, vamos ver. Nossa, olha só onde eu saí. Não entendo isso aqui. Que a saída, mas eu queria achar uma solução pra destruir o bicho, cara. Cacete, eu vou ficar em cima dele, meu. Vamos morrer. Nossa, já era. Já era, Joe. Morreu. Tem que recomeçar. Para quieto, cara. Vamos lá.
Ai, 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 ai! Eu não acredito! Sobreviveu. Na torre aqui, esperar ele cair. Na torre, né? Ah, meu, subiu na torre, e aí? Bom, vou tentar a última vez aqui. Se não der certo. Não sei mais o que eu faço. Eu tenho que começar a procurar no mapa algum lugar pra quebrar esse casco que tem em cima dele.
alguma coisa que quer cair por cima dele, eu não sei o que, cara. Nossa, bagulho resistente. Esse aqui já é um recordista, cara. Eu não sei o que eu faço com ele. Não sei.
Pode crer aqui. Quebra aqui. Quebra aqui. Aqui, ó. Nossa, mano, eu demorei muito tempo pra descobrir. Ele tem que derrubar, isso aqui vai cair por cima dele. Isso. Quanta demora, eu não acredito, cara, que eu demorei tudo isso pra mim. Cadê você? Thank you.
que esse deu mais de... Esse aqui deu mais de meia hora. Caraca. No quarto colosso foi complicado. É, 14º colosso, um tanto quanto complicado, finalizado.